Olá galera, tudo certo? Dessa vez eu tô trazendo aqui no canal o Battlefield Play for Free. Ele tá dando umas travadas aqui com o programa que eu uso, mas esse não é nada demais não. Enfim, esse aqui não é o... Esse aqui é um jogo FPS multiplayer, certo? Que é tipo uma versão do Battlefield 3, só que grátis. Ela não tem muitos mapas nela, mas também aqui. Enfim, tem dois modos de jogo: Assault e o Rush. O Rush é praticamente... Não é praticamente, é totalmente diferente do Assault. Tinha alguém aqui. Enfim, o modo do Assault, você tem que pegar e capturar as bandeiras. Ah não, amigo. Então, eu coloquei num server grande. Se você... Quem já conhece o jogo, se quiser upar, jogue em mapa grande. Ai, achei que era mina de bomba. Se você quiser upar, você tem que jogar em um mapa que tenha muito tanque. E esse negocinho aqui, esses anti-aero. Ai. Porque praticamente a cada tiro... Enfim, galera. Tem duas... São dois tipos. Não! Caraca! Ah, galera. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, ai, meu Deus. Sem querer, eu apertei Enter. E parou de decolar e foi pra morte súbita. Mas aqui. Ou você é dos Estados Unidos ou você é da Rússia. Eu, neste momento, eu tô nos Estados Unidos. Não é você que escolhe. É escolhido automaticamente. Cada veículo tem uma função. Esse helicóptero que eu tô nele, ele não consegue atirar. Porque eu tô como piloto. Só atira quem está em outro negócio. Sim. E tipo, os veículos da Rússia não são iguais aos dos Estados Unidos. Paraquedas. Enfim, galera. Não é ali. Esse tanque aqui, ele já é mais resistente que aquele outro. Ele suporta mais. A cada veículo que você destrói, você ganha 300 pontos. E com esses pontos que você ganha, você consegue passar de level. Ou melhor, aqui não chama level, aqui chama rank. Aqui, eu vou destruir aquele veículo aí pra vocês verem. Olha lá, 300 pontos que eu ganhei. Deixa eu mirar direito nele aqui, ó. O tiro cai, galera. Ele não vai sempre reto, não. Mais 300. Mais 300. Olha lá. Destruiu o veículo e mais o inimigo. Cada inimigo que você destrói, você ganha 500 pontos. Oh, ai, esqueci de capturar a bandeira, galera. Isso é importante. Porque você ganha 200 pontos quando você captura a bandeira. Ah, não, amigo. Aí, viu? Até agora eu matei só uma pessoa, que foi aquele carinha. Vocês viram? Não tem corte no vídeo. E... essa fase aqui, ela é grande. Ela é uma, então ela... Olha lá, tem um carinha ali. Existem quatro classes. Tem o engenheiro, o sniper, o médico e o assalto. Até agora não tem ninguém.
Esse servidor ele tá vazio. Olha lá, ó. Agora eu vou cara a cara com esse boy aqui. Galera, eu nunca mato na faca. Ele foi dar a volta, ó. Eu vi ele passar por aqui, olha lá, ó. Essa arma aqui, ela é a XM8. Ela tá completa. E você não consegue ela ganhando. Na verdade, você não consegue arma nenhuma ganhando. Com o número 8 que eu selecionei, eu jogo granada. Eu tô sem granada, então eu vou jogar smoke pra poder me livrar daqui sem ele me ver. Ah, ele passou por cima de mim. Galera, os veículos daqui, ele... digamos que eles conseguem passar por cima de você. Não, não é que eles conseguem, é que eles podem passar por cima de você e te matar por isso. Apertando o tab, você vê... opa. Apertando o tab, você vê a lista de jogadores e quantas pessoas mataram. Você consegue ver também... se a pessoa é assalto ou alguma coisa assim. Ó, tem um carinha ali, ó. Não, ele é amigo. É, o assalto, o símbolo dele é um raio. O Recon, não sei como se pronuncia. O Sniper. Ele é um... ó lá, ó. Lá no fundo, ó. Ai, caramba. Morreu. Diferente do Battlefield 3, você não consegue destruir as paredes aqui, ó lá. Quando você entra em um veículo, se você aperta o F1, você é o primeiro. Logo que você muda, quando você aperta F2, você já fica nessa posição que eu estou aqui, ó. Como atirador. Estou indo para o B. Aqui, existem esses lança-mísseis que eu vou lhe mostrar agora. Enfim, eu miro em alguma coisa e ele segue de acordo com o meu mouse, tipo, eu vou atirar. Se eu vou virar para a esquerda aqui, o míssil também vai para a esquerda até ele explodir. Enquanto a mira fica vermelha, aqui tem míssil, tipo assim. Eu tô com o pé. Enquanto a mira tá vermelha, eu estou controlando o míssil. No contra, você abaixa, shift, você corre. Não tem estamina, que é tipo... ai, caramba, onde é que tem um helicóptero? Aí me viu, galera. Não tem como você vencer de helicóptero. Se você estiver sozinho... a não ser que você for engenheiro, o engenheiro tem um lança-míssel. Ah, galera, vou fazer o seguinte. Eu vou pular pra aqui. Ah, você consegue matar o cara de longe. Se você encostar na hélice do helicóptero, você morre, galera. Não tem ninguém aqui. Os snipers não tem ammo, que é tipo isso que eu jogo agora. Viu? Tears up significa que... significa que ele pegou a munição que eu joguei pra ele. Somente a classe Assault consegue jogar munição. Só. Nenhuma outra. O médico, você joga a vida pras pessoas. Tipo, um caixa de suprimento.
e os snipers tem, ai caramba, os snipers ele tem a capacidade de como é que chama, colocar claymore, que é tipo uma bomba que quando a pessoa passa por cima dela ela estoura. Aqui, aí tinha um cara em cima do carro que ele me matou. Ah, enfim, o sniper também, ele tem uma bola, que na hora que ele joga essa bola, ela fica captando o sinal se tem inimigo perto, porque o seu inimigo não mostra no mapa. Então na hora que ele joga essa bolinha, no mapa, quem estiver ao alcance desse radar, mostra no mapa, só os inimigos. Lá no fundo, ó. Opa, peraí. O número 6, galera, é adrenalina. E o 7 é tipo um remédio que você passa em você mesmo. Enfim. Cada arma, ela tem uma coisa a mais, certo? Tipo, um é mais rápido. Olha aí, ó. Engenheiro é que lança míssil, olha aí, tá, né? Caraca! Odeio sniper. Enfim, cada classe tem um gadget diferente. É tipo o assalto. Opa, tinha um engenheiro aqui em cima. O assalto, ele tem. O engenheiro tem poder destruir qualquer carro. Com o seu. Ai. Desculpa, galera, que o ping aqui na internet que eu uso ele é meio alto. Aí às vezes dá esse problema. Olha como é que os carros ficam andando. Você consegue dar headshot com uma pessoa dentro do carro lá. Vai rápido, vai rápido! Vai, te recarrega! Não consegui dessa vez. Enfim, eu estarei mostrando. Olha lá, lá o sniper lá no fundo, olha. Ele me matou. Eu mirando nele, ele mirando em mim. Aqui. Eu irei estar mostrando praticamente todos os mapas pra vocês. De jogo. Opa. Ai, sai. Sai, quase. Aí, a caixa de suprimento do médico. Meu Deus. Enfim, galera. Eu fiquei como segundo melhor jogador. Foi o que mais matei. Aqui. Agora eu vou mostrar outro mapa pra vocês. Tem mapa que ele não tem, como é que eu posso dizer, diploma. Ele não, ele só, o mapa só é assault, não tem inimigo vivo. É, que é o Rush. E tem mapa que é Rush e assault, mas não existe um mapa que seja Rush, por mais que eu conheça. Mas a maioria dos mapas são assault. Tem esse helicóptero aqui que é o mais da hora. E tem esse avião. Esse avião, galera, ele tem uma qualidade dele. Em vez de apertar, eu vou apertar a letra C pra vocês verem. Ele consegue subir assim, ó. Só que não por muito tempo. Aí depois de uma certa altura você tem que apertar o da frente pra ele poder andar, por causa da turbina dele. Eu não me dou muito bem no avião, eu sou mais tanque. Quando der sinalzinho aqui é que tem algum míssil me seguindo, galera. Só que dele. Tipo um avião ou um míssil mirando em mim. Ai, ai. Enfim. O meu mouse, ele é sem fio, galera. Então, ó, vou morrer. Não tem como. Tem um limite que você pode andar. Eu vou morrer porque eu tô fora do campo de batalha. Aí não tem como.
Então, peraí, velho. Esse tanque que eu estou, ele é o mais fraco que tem, é o mais. Vira, trem. Esse tanque é o melhor que tem. Esse aqui, ele certamente. Uá, o que, que o cara tá querendo, velho? Ele arrancou. Olá, míssil! Aquele carinha lá no fundo, tem uma arma lá no fundo. Ah, ele já morreu. Queria ter matado ele. Olha como é que o carinha. Corre, recarregue, garra, idiota! Galera, tem alguém mirando em mim, velho. Tem que ficar de olho, porque aqui pode dar spawn no inimigo. Olha lá. Eu irei me esconder aqui. Eu acho que tem algum carinha aqui. Olha lá, é lá em cima, olha lá. Olha o sniper. Tá mirando em mim, cara. Esse jogo, eu amo muito esse jogo, velho. Ele é muito fera. Principalmente esse mapa, mano, é o que eu mais gosto. Principalmente eu. Vou jogar lá porque eu vi um carinha lá no fundo. Ah, não, ele tá ali. Mata! Ai, galera. Queria ter matado ele. Pelo menos nesse jogo eu não sou tão noob igual no Call of Duty. Porque se tem um jogo que eu não gosto, é aquele Call of Duty lá. Eu nunca joguei um jogo tão ruim como velho. Aquele Call of Duty não tem noção, velho. Eu não vou jogar mais aquele jogo. Ele é sniper, velho. Tá mirando em mim. Olha, ó. O sniper, galera. Eu vou entrar aqui. Ui, caramba. Ai, caramba. Ai, caramba. Ai, caramba. Sai, fica em cima de mim. Enfim, deixa eu ficar aqui pra prevenir melhor. Galera, eu irei jogar só mais essa partida e eu vou sair. Porque eu acho que o vídeo tá muito longo e eu não tô cronometrando mais, não, eu tô. O canal, ele tá passando por mudanças, eu tô melhorando ele, eu vou me dedicar mais a ele. Daí. Eu tô falando, meu canal vai ficar melhor. Aqui, a letra Q você pede. Tipo assim, eu preciso de reparo no meu carro. E Need America, eu preciso de um médico. É, pra ele me ajudar. Vou jogar a granada lá, que vai ter gente lá. Eu não tô falando que é impossível, mas é. Ai, meu Deus, tem um tanque! O único jeito de você matar o tanque é tacando granada nele toda hora. Né, mas eu não tenho mais granadas. Opa, é o número 4. Oh, meu Deus! Ah, a arma Famas, galera, ela é a mais rápida. Ela não mata porque ela é forte, nem porque o tiro dela é mais longo. Ela mata porque ela atira muito rápido. E ao ela atirar muito rápido, ela arranca praticamente o dobro de dano que uma coisa normal iria arrancar. Lá no fundo, galera, o sniper é muito idiota. Mas minha arma, ela não é pra pegar de longe, ela. Ah, vou matar aquele tanque, vou matar aquele tanque. Caiu o tanque. Ah, já mataram, velho. Olha lá, ó, o carinha lá no fundo que matou. Meu amigo. I
que você pode voltar pra base onde está meu mouse, ou você voltar pra batalha mesmo, que é o que eu estou fazendo. Eu tenho duas classes. Tipo assim, a pessoa que não compra founds só tem a possibilidade de ter duas classes. Eu tenho founds, só que eu não compro porque eu acho que não compensa. Oh, eu não comprei uma classe. Eu não comprei outra classe, outro slot de classe, que eu acho que não compensa, porque. Aí, opa! Lá no fundo, ó. Cheio de carinha lá no fundo. Ó lá. Vamos ver. Vai pra ganado. O engenheiro também, galera, ele tem arma rápida. A arma do engenheiro, ela é muito rápida. A do médico vence. A primeira arma que o médico ganha, ela é... tipo... ela é praticamente tudo low. Uai, matei os dois, por quê? Um matou o outro. Cross kill. É, eu posso subir nesse negócio também. Mas como eu não sou sniper, não compensa. Ah, que ódio. Opa, eu juro que eu vi um trem aqui. Olha ele aí, matou de knife. No Battlefield aqui, você não consegue segurar a bicha na mão, a faca na mão. Você tem que... aí. Cara, eu vou ter que matar aquele homem. Fum! É... deixa eu mostrar pra vocês como é que é o tiro. A faca é o número 3, só que você não consegue segurar ela. Ela é tipo... um hit completo. Olha lá, tem um tanque ali. Caraca, tinha outro atrás de mim, galera. Não foi ele que me matou. Eu morri 5 vezes e matei 5 também. Opa, que isso? Ah, o número 5. Eu tenho uma bala, olha naquele disco pra você ver. Atirei, marcou, tá vendo? Agora qualquer míssil que... qualquer míssil que o engenheiro atirar, vai seguir ele. Porque eu marquei ele. A bomba de fumaça, pelo que eu sei, só o engenheiro pode ter. Oh, engenheiro não, assalto, galera. Olha quanto carinha lá no fundo. Se eu matar na granada, eu vou ser o mais feliz do mundo, cara. Galera, todo mundo tá lá. Preciso dar um jeito aí pra lá. Vou injetar adrenalina. Olha, caraca, velho. Ah, tem um ali, ó. Vindo aqui agora. Um, dois. Meu Deus, minhas balas. Pelo menos eu sou engenheiro e não preciso me preocupar com bala, galera. Eu venho. Que raiva, só assalto. Eu tenho duas classes, eu tenho uma Raycon. Vixe, tadinho. Adoro matar as pessoas. Matar as pessoas me dá orgulho. De... se eu acertar. O que eu tô fazendo? Ah, não tem granada, velho.
Ei, vida, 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 eu, vida, eu. Tem a pistola também, galera. Ai, não dá o tempo. Não, um minuto. Esse jogo ele tem só um problema. Um somente. Nunca, jamais, aperte Caps Lock. Enfim, galera, esse vídeo então ele vai ficar por aqui. Muito obrigado aí que assistiu ele. Eu vou estar disponibilizando um site pra você jogar ele. E pra você fazer o download. E depois assim. Deixa eu só. Não vai dar tempo, vou ter que entrar aqui. Olha essa arma. Essa arma, ela é a mais fera. A mais fera. Tipo, é que mata mais. Ela é muito veloz. É a metralhadora giratória. Então, esse vídeo então ele fica por aqui. Eu vou deixar ela girando aqui. Porque... ah, não, ele é amigo. Eu vou pular e ativar um paraquedas. Ah, eu esqueci de dizer. Essas... não, não, deixa eu ir, deixa eu ir, por favor, deixa eu ir, deixa eu ir, deixa eu ir. Ah. Então esse jogo ele não existe Friend of Fire. E... até a próxima, galera. Tchau.